cantarei louvores. Muito bem, amados irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus. Estávamos ouvindo Eu Cantarei para Ti, Senhor, da nossa levita Gracelina Lopes. Queridos e amados de Deus, a paz do Senhor Jesus, quero começar nesta terça-feira, dia 19 de abril, convidando você para se inscrever no canal. Inscreva-se no canal, nos ajude a fazer a obra de Deus. Coloque nos comentários o seu pedido de oração, o nome da sua família, para nós levarmos para Israel nas três caravanas que iremos em nome de Jesus, orar por você e pela sua família nas terras de Israel. Você é nossa ovelha amada, querida, e nós amamos nossas ovelhinhas, e vamos fazer isso sem cobrar absolutamente nada, só por amor e reconhecimento da grande importância que cada um de vocês, irmãos e irmãs, tem em nossas vidas. Que o Senhor abençoe a sua vida, que o Senhor abençoe a sua família. Amados de Deus, hoje vamos falar sobre tristeza. Vai ser um momento importante para refletirmos sobre esse assunto e sabermos o que a Bíblia diz sobre isso. Na Bíblia Sagrada, Deus diz que a tristeza ela é passageira, ela não dura para sempre. Deus também sente tristeza. A Bíblia relata momentos em que Jesus chorou, em que Jesus se compadeceu de quem estava triste, como por exemplo com a viúva de Naim, que lhe disse: "Não chores, mulher." E quando ele chorou, quando chegou em Betânia e viu Maria Madalena chorando e os que com ela estavam. Mas haverá um tempo, quando formos morar no céu, em que não haverá mais dor, choro, nem tristeza. A tristeza é um sentimento que faz parte da vida de todos nós. Mas ninguém gosta de sentir, não é verdade? Na Bíblia encontramos muitos casos de pessoas contando suas tristezas a Deus. Até um livro inteiro chamado Lamentações. Eles não negaram os seus sentimentos, mas eram honestos e pediam ajuda para ultrapassar aquelas fases difíceis, independente das causas. Independente de qualquer situação, Deus está para nos ajudar, nos consolar nos dias mais tristes de nossas vidas. Em Eclesiastes 3, 1 a 4, podemos ver que há um tempo, e tudo está ali incluído nesse tempo, um tempo de sorrir, um tempo de chorar. Também implica que a tristeza passa. Algumas vezes dura mais, outras vezes menos, mas nunca é para sempre. Por isso não é preciso se desesperar. Deus promete devolver a alegria a quem confia nele e espera com paciência nele. Todo crente tem esta esperança de um dia irmos morar no céu com Deus, onde não haverá mais tristeza nem choro, como está descrito em Apocalipse 21:4. E enquanto estamos aqui na terra, temos que lembrar que Deus faz tudo. Até nos momentos de tristeza, Ele nos ampara, Ele nos diz que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Se a sua tristeza dura um pouco mais, não se preocupe. O Senhor está providenciando, porque a palavra diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Não é bom, meus amados irmãos e irmãs, ficar triste sempre. Tenha sempre uma alegria no coração, não deixe que a depressão tome conta de você e roube a sua alegria de viver. Peça ajuda para Deus para voltar a ter alegria. Procure o apoio de irmãos, de seus líderes, não se isole, não fique sozinho, não sofra sozinho. Não se desespere, acredite que tudo isso vai passar. Agradeça a Deus pelas coisas boas, por mais pequenas que elas sejam. Nós temos que entender que Deus, Ele quer que nós sejamos alegres, porque Deus, Ele tem um propósito especial em nossas vidas. Deus quer libertar a todos da depressão. É natural passarmos por tempos de tristezas, mas Deus pode restaurar a alegria e colocar um fim na depressão, porque a depressão é a tristeza acumulada.
Depressão é um tempo prolongado de tristeza, de desânimo. Alegria parece que está perdida. É muito difícil ver a vida de forma positiva quando se está em depressão. A depressão pode ter muitas causas: doenças, perdas, desilusão amorosa, culpa, sofrimento, isolamento. Pode ser leve e durar muito tempo. Isso vai judiar de você. A depressão, amados, ela é destrutiva. Tristeza é um sentimento natural que passa, mas quando dura muito tempo se transforma numa depressão e pode ocasionar problemas de perder a motivação, sentimentos excessivos de culpa, baixa autoestima, pensamentos negativos constantes, vontade de se isolar da família, dos amigos, falta de concentração, dormir demais, pensamentos suicida. Deus entende a tristeza. Jesus se sente triste. Muitos salmos expressam a tristeza e a angústia profunda das pessoas. Mas lembre-se que a tristeza não é o fim, a depressão não é o fim, porque Deus está com a mão dele estendida para nos tirar dessa situação de penúria e nos levar aos patamares de maior alegria que ele tem para nós. Aí você faz uma pergunta: crente pode ter depressão? Sim, crente pode ter depressão. Todos passam por tempos de grande tristeza que podem se tornar em depressão. Mas isso não significa que estão longe de Deus. Até as pessoas mais espirituais podem ficar com depressão, e Deus quer libertá-las dessa situação. Podemos ver, por exemplo, o profeta Elias na caverna, o profeta Elias debaixo do pé de zimbro, o profeta Elias pedindo a morte. Podemos ver Jeremias dizendo: maldito o dia em que eu nasci. Noemi, sogra de Ruth, ela ficou muito deprimida quando seu marido e seus filhos morreram, perdendo toda a alegria de viver. O luto se transformou em depressão, como você pode ver em Ruth, capítulo 1, versículos 20 e 21. Elias, ele ficou muito deprimido porque Jezabel o queria matar e ele se sentia só. Elias pediu a morte a Deus e mesmo depois de 40 dias sendo sustentado por Deus, ainda estava embaixo quando falou com Deus no monte, 1 Reis 19, 3 e 4. Jeremias foi muito maltratado por obedecer a Deus e profetizar contra Jerusalém. Ele sentiu tanta depressão e desejou nunca ter nascido. O apóstolo Paulo, mesmo sendo um grande otimista, Paulo teve ocasiões em que ficou abatido com todo o seu sofrimento, 2 Coríntios 4, 8 e 9. Muitos salmos contam sobre tempos de depressão e refletem sentimentos depressivos de pessoas que confiaram e criam em Deus. Jesus avisou que seus seguidores passariam por muito sofrimento, João 16, 33. Por sermos crentes, não estamos isentos à tristeza e à depressão. Deus é o nosso consolador, claro. O Espírito Santo nos consola. Deus não nos condena por termos tristeza. Jesus passou por muito sofrimento. No Getsêmani, Jesus disse: a minha alma está triste até a morte. Deus, ele restaurou a alegria de Noemi quando lhe deu uma nova família através da bondade de Ruth e de Boaz. Deus deu ânimo a Elias, mostrando-lhes que não estava sozinho. Ele ganhou um companheiro no ministério chamado Eliseu. Deus lhe deu coragem a Jeremias para continuar a profetizar e o livro do castigo do resto do povo de Israel. Deus fortaleceu Paulo, enviando-lhes amigos com boas notícias dos frutos do seu trabalho. Deus vai consolar o seu coração, meu amado irmão, minha amada irmã. Deus não vai lhe deixar só. Você não está só neste vale, não está só neste vento, não está só nessa situação, não. Deus está com você. Nunca deixe que a tristeza tire a presença de Deus em sua vida. Podemos ficar tristes, mas temos que buscar a alegria no Senhor. Podemos enfrentar lutas, mas temos que buscar em Deus a solução dos nossos problemas. Porque do contrário, como é que vamos conseguir vencer tudo isso? Pense nisso hoje. Pense: eu preciso dar a volta por cima. Eu preciso permitir que Deus mude a minha história, que Deus alegre o meu coração, que Deus me tire da situação difícil que estou vivendo, porque sem Deus eu nada serei. E é isso que a palavra de Deus diz, que sem Ele não somos nada e precisamos ter
exatamente este amor de Deus, esta força que vem de Deus, da sua santa palavra, para vencermos os grandes obstáculos da vida. Porque, do contrário, não vamos conseguir sair da situação em que possamos estar nela. Tá bom? Vamos orar agora? Vamos falar com esse Deus tremendo? Esse Deus que muda a situação? Vamos dizer para Deus: Pai, Tu és grande. Oh Deus, Tu és poderoso. Nós queremos hoje pedir pelos corações tristes, desesperançados, pelos Teus filhos e filhas que se encontram, Deus, em situação de calamidade. Paizinho querido, Deus amado, pelos Teus filhos e filhas que se encontram tristes, abatidos, sem saber o que fazer, sem saber como resolver a situação. Sabe, Paizinho querido, Deus amado, nós precisamos ter a Tua presença em nossas vidas, por isso pedimos, Senhor, como Davi, não retires de nós o Teu Santo Espírito. Senhor, derrama do Teu Santo Espírito sobre a vida dos Teus filhos, trazendo alegria a Deus, para novamente acreditarem no Teu amor, na Tua bondade e na Tua misericórdia. Sabe, Deus, o Teu povo compreende, o Teu povo sabe que sem o Senhor nada podem fazer, nada podem resolver. Por isso que estamos hoje aqui nesta oração pedindo a Tua direção, a Tua bênção, a visita do Teu Santo Espírito sobre a vida de todos que estão sofrendo, Deus. Oh, Paizinho querido, Deus amado, abençoa Teus filhos e filhas com as ricas bênçãos dos céus. Derrama das riquezas celestiais. Oh, Deus, realiza o milagre da multiplicação na vida dos Teus filhos, que são dizimistas e ofertantes da pão da vida, da casa do Pai. Atende, Deus, os pedidos dos Teus filhos que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Abre as portas para abençoar todos que querem abençoar esta obra, Deus. Não nos deixa caminhar sozinho sem a Tua presença, Pai. Ajuda cada um dos Teus filhinhos e filhinhas. Enche-os da Tua santa presença. Enche-os da Tua alegria. Enche-os da Tua bondade. Deus, abre as portas de emprego, Deus. Melhora, Deus, o faturamento, o ganho dos Teus filhos e filhas que têm buscado, Deus, fazer a Tua vontade, que quer ajudar a Tua obra. Senhor, aumenta os lucros, abre as portas, derrama das janelas dos céus sobre suas vidas as Tuas bênçãos gloriosas, porque grande é o Teu poder, Tua misericórdia. E nós louvamos o Teu nome e agradecemos, porque Tu és grande, Tu és maravilhoso, Tu és Pai Santo, Pai que tudo pode. Obrigado, Senhor. Obrigado porque podemos sentir a Tua mão estendida, o Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Ah, Deus, como isso nos ajuda. Meu Deus, como isso nos ajuda sentirmos a Tua presença. Obrigado, Pai. Abençoa todos que são pão da vida à distância. Abençoa todos os pastores, pastoras, obreiros da igreja, Teus filhos e filhas que congregam conosco no Brasil e no mundo, Deus. Enche-os da Tua santa e maravilhosa presença. É isso que pedimos e agradecemos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Nossas ovelhinhas, um beijo no coração. Muito obrigado por estar conosco. Nos encontramos daqui a pouquinho no Culto do Lar. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Inscreva-se no canal, deixe o seu pedido de oração. Nós oramos por vocês muitas vezes por dia, pedindo a Deus que os abençoe e os recompense poderosamente. Fiquem na paz do Senhor. Obrigado. Santo.